dois, três. Com a corrente do mal, vai que pronta pra dar fuga. A Tasha tá em bad style, vai tomar topa na bunda. O cigarrinho cai do rei, beat não cai da garupa. Chop sempre na cintura, respeito o suco de fruta. Deus do céu! Cobra cá! Speed, Davi e Apollo! Ei, suave. Ei. Som. Yeah. Produção, aumenta um pouco. Aumenta o microfone aqui, produção. Chamando a resposta. Produção, aumenta esse microfone que eu tô aqui. Toninho. Som. Um, dois. Testando. Aham. Aumenta um pouquinho. Som. Aham. Isso. Obrigado. Bora. É, meus amigos, agora o bicho pega! Segunda batalha da noite. Vamos pra cima, geral. Amy Charles, Dizzy e Jaya Luke versus Sid, Davi e Apollo. Geral com a mão pra cima. Esse Apollo meteu pala, nós é nordestino, é de quebrada, tua carcaça só no Opala. Não entendi nada, ele é sequela. Fecha o ringue, o Drizzy vai fazer o quê? Morder minha canela? Mano, eu te mato, eu não deixo pra depois. Esses caras que faz o verso feijão com arroz. Caralho, meu mano, o Drizzy tá no palco. Eu achei que a luta dos anão era só depois. Hey. A luta é agora e é eu e você. Olha pra minha cara, ô menino. Eu vou tirar até a minha luva. Olha no olho do seu assassino. Mais uma. Vou olhar pro seu olho, mano. Tá fedendo pra caralho. Eu tomou banho. Filhinho do Apollo, o Kant. É MC de o quê? A mamãe. Yo, eu fui criado por duas mulheres. Esse aqui é o problema do idiota que não pensa. Você realmente acha que falar que eu sou a mãe desses caras pra mim vai ser uma ofensa? Arrombado! Deixa eu te falar uma coisa, agora ele tá fudido. Eu canto ideologia, não arrego pra tua postura de bandido. Mata esse cara, mano, na verdade agora eu vou te falar. Ser uma mãe pra você não é ofensa. Quer me ganhar, chama a
Vasco, pô! Cê não pega, tá ligado? Agora aqui eu vou dizer, Dizzy, qual é a sensação? Tenho 14 anos e ainda sou mais que você. Esse daqui eu... Tudo bem, tudo bem. Pera. Isso daqui não é carta. De certeza isso aqui eu descarto. Primeiramente olhando pro Cid, tá vendo que agora eu vou mandar o papo. É porque Charlie é tipo um snipe. Na mão já tem um rifle. Primeiro Macaulay Culkin com o cabelo da Rapunzel e o bigode de Hitler. Ei, tudo bem, você quer falar Macaulay Culkin? Sabe que na batalha faltou seu argumento. Macaulay Culkin, esqueceram de mim. No palco agora só esqueceram seu talento. Aê, é assim que eu rimo. Sabe, né, meu mano, minha rima é eterna. Cê não desafiou? Olha bem no meu olho. Eu tô na sua frente e eu não vou tremer as pernas. Ei, seu olho vai tremer as pernas. Olha pra você ver, é verdadeira. Napolitão era melhor do que eu. E mesmo assim ele chegou e comandou uma guerra inteira, caralho. Eu sou pequeno pra caralho mesmo. Tá ligado, meu parceiro, não pode parar barata. Quando for me encarar, vira o nariz parado, quero narigado. Uau, sério, mano, Drizzy, você não rima tão bem. Napoleão comandou a guerra e morreu de quatro. Você vai morrer de quatro também. Porra, deu pra entender? Você sabe que não faz R&B, é o hype. Você fala muito de arma e o foda é que ele só viu no Free Fire. Mata esse cara, vai. Eu já tô desenvolvendo. O que adianta ser grande? Quanto talento pequeno. Se tá fazendo isso, não é verdade. Ixi, você não esqueceu não, mano. Você esqueceu, foi o tempo do beat. Mano, bigode do Hitler. Sabe que agora eu falo pra tu. Cê quer tá no hip hop, trata nazismo e golpeada. Vai tomar no cu, pô. Seu vagabundo, cê tá ligado com amor. Pra você ganhar uma batalha, até chama os outros de ditador. Só que você tá falando nada com nada. Acabou. Vamos que vamos! Primeiro round na casa! Vamos que vamos! Prog de rima, certo? Gratidão a cada um que se colocou a prestar atenção. Pois agora é a hora da votação. Por ordem de rima, por ordem de começou. Barulho para o trio do Jaya! Barulho para o trio do Cid! 1-0, Apolo, Davi e Cid terminaram. Comecem! Uou! Mesma vibe, família, vamos que vamos, daquele jeitão, o evento tá lindo. Muito da hora ver o público de volta daquele modelo. Vamos pra cima! E se tu ama essa cultura, como eu amo essa cultura, grita e se tu ama essa cultura, como eu amo essa cultura, grita e os dois com o cabelo igual, vem de vaso combinado. Pena que na minha mão esses vasos vão ser quebrados. Maluco, não vai ter jeito, todo respeito. Você ataca pelas costas, responda, mato no peito. Você mata no peito, então se prepara. Eu não ataco pelas costas, ataco na tua cara. Aê, a frente com o cabelo é só moleque. Falando do cabelo é só os lori pivete. Cê não ataca pelas costas, eu me assemelho. Com esse tamanho, cê só soca meu joelho. Aê! Tomar o cu. Mano, sabe que essa é autoestima? 1,50, seu tamanho ou o preço da sua rima? Yeah, pelo amor de Deus. E falou até de Free Fire, olha o Pig meu. Tu quer falar em tamanho? Um dia desse era um Pig meu. Ei, isso que eu digo não é fuzil. Pouco elogio, cê tá de hipocrisia. O cabelo de vocês tá lindo, pena que a rima tá uma porcaria. Porra, eu queria muito ver, já disseram que cês vão, eu tô pagando pra ver. Você falou do meu cabelo, seu menino, bonito. Mas quem ensinou moda pra esse boy de condomínio? E aí, cê sabe que agora cê descarta. Fala de vaso, te joga no vaso, sua rima de bosta, vou na descarga. Ele veio arrumadão, mas pra rimar não tá no pique. É batalha de rima, não São Paulo Fashion Week. Porra, sabe se é sequela, te mato no beat, desfilo igual uma passarela. Mas tudo falou do cabelo, verdadeiro. Você é MC ou o Felipe Escudeiro? Oh! Essa é louca, aqui é pelo rap, se foda as suas roupas. Aí, não sou Felipe Escudeiro e não avacalho. Mas olhando pra tu, sua rima é falsa pra caralho. Aê!
falando de cabelo, essa é a resposta. Seu barbeiro é muito bom, mas sua rima é uma bosta. Aê, vou mandar o papo reto. Primeiramente tem um pai, eu não sei, é neto. Mas certeza Charles aqui é sincero. Foda-se o Felipe Escudeiro, todo colorido é Felipe Neto. Yo, demorou. Tu sabe que eu rimo pros meus fiéis. E hoje esses três aqui não chegam aos meus pés. Eu sei que cê tá bravo com o Tavinho, porque em 2 anos ele fez o que esse arrombado não fez em 10. Poderia ser Fashion Week. Poderia ser Fashion Week. Te mostro uma parada, eu mostro pra você, meu mano, como é ser do gueto. Porque no colégio eu era zoado. Hoje com esse cabelo eu trago a autoestima pro povo preto. Tá vindo no free, assata uma letrada para falsos MCs.
Cê é louco. Meu pai amado. Vamos lá. Vamos. Por ordem de quem começou. Aí família, vem com nós. Máximo respeito a cada um que prestou atenção. Agora é hora de vocês decidirem. Por ordem de quem começou. Muito barulho pro trio do Cid. Muito barulho pro trio do M. Charles. Mais uma vez, conferindo. Barulho pro trio do Cid. M. Charles. M. Charles, Jaya Luke. Entres em próxima fase. Palmas pro Davi. Palmas pro Apolo e palmas pro Cid. Obrigado por ter colado, irmão.